E aí galera, beleza? Tudo bom com vocês aí? Então, o que vamos estar falando hoje sobre correia cantando de manhã, quando vira a direção, esterce, canta correia. Eu já fiz outros vídeos sobre correia, como trocar, onde trocar, que posição, mas hoje vamos falar especificamente o porquê que ela grita. Adianta às vezes tensionar a correia, às vezes adianta, às vezes não. Então, para nós ir direto no assunto, o porquê que ela canta. Vou mostrar um negócio para vocês, que é uma estratégia das montadoras até os fabricantes de correia. Vou pegar aqui no sol. Dentro da correia, seja qual ela for, principalmente as PK. PK são as guias da correia. Tem 6 PK, por exemplo. Essa aqui está escrito aqui, ó, 3 PK. O que é 3 PK? É que é 3 linhas da correia, para pegar numa certa polia lá. Então, o que acontece? Meu amigo vai segurar aqui para mim. O que acontece é o seguinte: a correia grita por causa que dentro dela há pedaços de metais. Os metais em contato com a polia lá grita, e é por isso que às vezes você pode apertar e apertar a correia, aliás, e nunca parar. Aqui eu consegui tirar, ó, com uma agulha, um pedaço de metal. Por que é usado um metal lá no fundo da correia? Para indicar que ela está gasta e está na hora de trocar. Infelizmente, às vezes tem umas marcas melhores que outras. Essa correia, por exemplo, não durou um ano, ó. Aqui tá um pedacinho de metal, ó. E é por isso que elas gritam. E às vezes você pode até ver o que acaba acontecendo. Que a própria polia onde ela corre, ó, ela fica bem brilhosa, certo? Aonde o metal esfrega no metal e aí canta. Por que isso acontece? Gasta tensionamento demais e simplesmente às vezes a correia não é de qualidade. Então, quando você está com a correia do carro gritando, você já tensionou ela e ela continua gritando, não adianta mais. Pode trocar que o metal está pegando no metal e é por isso que ela grita, tá bom? Não é a borracha, não adianta passar spray nem nada que ela vai voltar a gritar de novo. Abraço, valeu para vocês aí. Quem gostou da dica, não deixa de se inscrever e deixa um like aí, tá bom?